É interessante como o fogo hoje em dia nos está a obrigar a reaprender a conviver com a natureza. Como já estávamos mais ou menos conformados, não foi tão forte como o primeiro. Conseguimos proteger desta vez todas as estruturas. Se nós vamos nos habituando à paisagem queimada, vamos nos habituando a estarmos sempre manchados de cinza cada vez que vamos pescar lenha, e felizmente a natureza vai recuperando lentamente e diz-nos que é sempre possível regenerar, é sempre possível sonhar. Nós viemos pela primeira vez aqui a este vale em agosto de 2014, visitar os amigos. Apaixonámos-nos pela natureza, pelas pessoas, sentimos-nos confiantes e decidimos que estava na altura de tentarmos fazer o nosso projeto, a nossa quinta. A primeira inspiração que eu tive foi o meu avô, o pai do meu pai. Ele era piloto de petroleiros, era a profissão dele. E ele, quando se formou, comprou uma quintinha em Azeitão e ficou-me sempre essa ideia de porque é que o meu avô esteve a trabalhar a vida toda para depois se reformar e finalmente conseguir fazer uma coisa espetacular. Tenho uma quinta onde tentamos viver o mais possível daquilo que a natureza nos dá. E tentamos criar uma família que consiga aprender e prosperar em comunhão com a natureza. Gostamos principalmente a testar, o que eu estou pessoalmente a testar, tem sido essencialmente a utilização dos animais, a técnica que se usava antigamente no Egito, em que eles usavam os animais para fazer um sobrepastoreio, a terra ficava nua, a seguir deitavam as sementes, os animais pisoteiam as sementes. Tiram os animais da terra e eles voltam a crescer. Hoje em dia fala-se muito na floresta e fala-se muito nas árvores, mas nem sequer se fala nos arbustos e muito menos se fala nos animais. E a floresta não é feita só de flora. A floresta é um equilíbrio entre flora e fauna. Um dos tais veredas. Sim. Passa ali no meio daquelas casinhas acima. A Veredas da Estrela é uma associação que foi fundada em 2022, depois do grande incêndio de agosto na Serra da Estrela, com o objetivo de regenerar os ecossistemas em volta das aldeias de Figueiró e Freixo da Serra. Isso sempre olhando também para trás, para as tradições, para aquilo que foi feito antigamente nestes territórios, mas sempre com aquele olhar para o futuro e para integrarmos a regeneração dos ecossistemas com o trabalho em comunidade, ou seja, sermos comunidades ativas e vivas que contribuam para manter os ecossistemas também vivos. E acho que essa interligação entre comunidade e ecossistema é no fundo o caminho que queremos abrir, e por isso mesmo também é uma vereda, não é uma estrada, é mesmo uma vereda que se integra naquele ecossistema e que vai pelos caminhos que a natureza também leva, não é? Nós achamos que os pastores que ainda cá estão, e nós temos a sorte, ainda temos cá pastores, que contribuem muito para manter esses ecossistemas e essas paisagens resilientes, e portanto achamos que é importante apoiá-los no trabalho que fazem. E no fundo também reconhecer esse trabalho não só como um trabalho que produz queijo e lã, mas também como um trabalho de gestão da paisagem, no fundo. E por isso é que queremos trabalhar com a lã, porque achamos que a lã também é, no fundo,
um material muito importante e que tem perdido muito valor ao longo das últimas décadas. Portanto, queremos não só, mais uma vez, reaviver as tradições, mas também dar-lhes utilidade nos dias de hoje. Portanto, e todas essas pessoas têm conhecimentos próprios que partilham e que fazem parte desta dinâmica da associação. Portanto, acho que esse grupo diverso, intergeracional, intercultural, com pessoas com vários talentos que se juntam aqui, é uma mistura muito boa e uma mistura muito produtiva, e acho que isso também faz um bocadinho a ferida desta estrela também. É isto. Tentamos sempre preservar essa tradição, vá lá. Outrora seriam muitos mais rebanhos e muitos mais pastores. Do meu tempo, dois, três pastores. Este ano vamos ter dois, que são os únicos residentes daqui, e que também eles têm um particular gosto em fazer a romaria, porque eles também são daqui, também vivem as tradições e também querem perpetuar, e pelo menos estes anos que alguém faz a festa, estarem presentes e fazerem a romaria das ovelhas. Sim. Eu sou suspeito em dizer isto, eu sou freixiense, portanto isto mexe comigo e com o resto da malta. Portanto, como disse, esta festa está a ser feita por meia dúzia de pessoas que se juntaram aí, porque a população é pouca, muito envelhecida, e a festa do Freixo, apesar de sermos pequenos, acaba por ter uma dinâmica já grande. Portanto, estou aqui no Freixo, o último fim de semana de agosto, fazemos a festa em honra de Nossa Senhora do Ó. Não é uma padroeira muito usual, para quem não sabe, muitas pessoas não saberão, é a padroeira das grávidas, daí o O. Portanto, isto é feito por norma, por comissões nomeadas, da comissão anterior, nomeia a comissão seguinte, e fazer uma festa que chama muita gente, e chama porque a malta nova do Freixo, principalmente a malta nova, somos alguns, estamos fora, mas nesta altura estamos por aqui para fazer a festa, mas damos-nos bem com toda a gente aqui de volta. Portanto, é um sítio muito acarinhado e as pessoas gostam de vir, e dá para fazer sempre uma festa muito boa.